Josivan Pereira da Silva. Cadê? Aê, pô, Josivan! Calma aí, galera! Palmas aí pro cara! Pô, obrigado aí, parabéns, galera! Pô, o cara tava aqui na frente, mano. Ganhou, é isso mesmo? Deixa eu ver. 018. Você é de onde? Pô, saiu pra Pernambuco! 1804, é ele mesmo. É de Pernambuco! Nós estamos aqui agora com Josivan Silva, o grande sortudo aqui da Future ESP 2018, que ganhou o carro. Fala pra gente a emoção aí, Josivan. Poxa, a emoção é grande, né? Eu me esperava, eu tava na empresa, meu patrão me chamou pra gente vir fazer isso aqui. Eu não tava querendo vir, mas eu vim e ganhei. Foi muito bom. Ok, Josivan, parabéns. Muito obrigada.